ó, que delícia. Bala fine, daquela de marshmallow. E farinha de trigo. Você também vai precisar usar um pote que pode ir no micro-ondas. Tipo esse daqui, ó, gente. Primeiro, galerinha, a gente vai colocar 10 balas de iogurte nesse pote. Agora as 10 balas já estão no pote, ó. E agora a gente vai levar por 1 minuto no micro-ondas. Pessoal, olha agora como as balas ficaram. Viram como estava antes? Agora olha como tá. Agora nós vamos colocar 10 marshmallows nesse pote. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e por último, ó, 10. Agora nós vamos colocar por 2 minutos no micro-ondas. Ó, parece de um unicórnio, ó. Olha, gente, como é que ficou esse negócio? Agora a gente vai mexer que nem uma slime pra ficar bem pastoso. Olha, gente, como que era. Todo grudento. Olha. Nossa, gente, parece um negócio de unicórnio. Não sei. Parece um negócio de unicórnio. Não sei nem explicar pra vocês. Olha, gente. Agora a gente vai colocar a farinha bem devagarzinho para dar consistência. Dá uma misturada, misturar bem, mais. Gente, assim que fica esse slime, depois que pega o ponto da farinha. Fica fervendo, ó. E fica bem elástica, né, Bel? Fica. Será que puxa pro pessoal ver. Gente, o cheiro é da bala. A consistência eu também achei. Que é meio grudenta, igual bala. Não sei explicar, gente. Puxa pro pessoal ver como ela tá elástica. Tá bem elástica, uma bala elástica. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixem bastante like. E aqui embaixo tem um sininho. Cliquem nele, tá? Beijão. Tchau, tchau. Até o